que nunca ouviu a frase: o que você quer ser quando crescer? Quando me perguntavam isso, eu imaginava muita coisa. Queria ser médica, professora, entrar numa TV para ver como que o Cid Moreira conseguia ficar lá dentro. E eu nem sabia que isso era ser jornalista. Um deles no valor de $1 milhão. Escolher a minha profissão foi difícil. Não havia muitas informações disponíveis. Também não havia internet. E pensar na carreira, assim como planejá-la a longo prazo, não era comum. Eu consegui escolher minha profissão e a exerço até hoje. Vamos começar a conhecer. Mas sei que não é bem assim que acontece com todo mundo. Há algo em comum entre aquela época em que fiz minha escolha e os dias de hoje: a dificuldade de se escolher a profissão sozinho. Antes por falta de informação, hoje pelo excesso dela e pelo mercado ser tão dinâmico e a concorrência gigantesca. Nesse cenário, escolher uma carreira às vezes é um dilema. E decidir continuar nela ou não ao longo da vida, também. Mas há algo que estudantes, universitários e profissionais experientes podem fazer que pode facilitar um pouco mais as decisões, seja na hora de escolher uma profissão a seguir ou para mudar os rumos da carreira escolhida. É um planejamento de carreira. Isso mesmo. Se para comprar um carro ou uma casa você precisa se planejar, por que seria diferente quando se trata de escolher a carreira que pode te acompanhar por boa parte da sua vida? Para entender o que é um planejamento de carreira e as dificuldades que isso envolve, a nossa equipe foi consultar 3 especialistas da área. Planejar significa estabelecer uma conciliação entre uma situação atual e um futuro desejado. Isso nós fazemos para absolutamente tudo em nossa vida. E a nossa carreira não pode estar fora da ideia do planejamento ou, pelo menos, do pensamento estratégico. É um momento onde você para, se organiza para fazer aquilo e começa a pensar em todos os fatores que impactam para bem ou para mal a sua carreira. Mas como se faz um planejamento de carreira na prática? Em qualquer planejamento que você faça, você considera basicamente 3 elementos. Aquilo que eu chamo de ponto A, o ponto B e um vetor que liga esses 2 pontos, uma setinha. O ponto B é onde você deseja chegar, o que você deseja ser. Num futuro pré-definido, daqui a 1 ano, daqui a 5 anos, daqui a 10 anos. Saber o ponto B, aonde nós desejamos chegar, é fundamental, mas não é suficiente. É necessário conhecer bem o ponto A, onde você está hoje. Ou seja, você tem que conhecer quais são as suas aptidões, quais são as competências que você tem. Que caminho é que eu vou tomar? Mas eu só queria saber que caminho tomar. Oh, isso depende do lugar aonde quer ir. Oh, realmente não importa, desde que eu... Então, não importa que caminho tomar. O gato, depois que ele diz isso para Alice, ele desaparece, fica invisível, deixando apenas presente o seu sorriso. E esse sorriso é um riso sarcástico, sardônico. A mensagem que ele quer nos passar é que é isso que o mundo faz com gente que não sabe o que quer. O mundo ri das pessoas que não sabem o que quer. Como se vê, há um passo antes do planejamento, que é definir a carreira. Mas como fazer isso hoje, diante de tantas opções? Em meados das décadas de 70 e 80, o objetivo principal era ter um diploma. Hoje, decidir que carreira seguir, pelo menos para os jovens, é uma das decisões mais difíceis. A concorrência também é grande. De 26 a 30% da maioria dos trabalhadores que buscam o primeiro emprego, fora do estágio, estão na faixa dos 18 a 25 anos. Naquela época, bastava você ter um diploma, né, para você se diferenciar no mercado. E você tinha basicamente 4 grandes carreiras para seguir. Ou você fazia direito, ou fazia medicina, ou você fazia engenharia, ou fazia administração de empresas. Hoje, na melhor da minha informação, são 522 cursos aprovados no MEC. Diante desse cenário, como escolher uma carreira, então? É melhor seguir o exemplo dos pais?
escolher uma profissão que esteja entre as carreiras de futuro ou de melhor remuneração? Os especialistas dão a dica. É importante você saber, como aluno, como pessoa, exatamente quais as principais competências e dessas competências, quais as carreiras que mais vão utilizar essas competências, vão ser mais importantes para você. Não se escolhe carreira só do ponto de vista de mercado. Para você definir vocação, você precisa buscar informações, porque senão você decide vocação com poucas informações e a chance, provavelmente, de você se frustrar dali 10 anos, o que acontece muito, é muito grande. Né? Então, esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, que é extremamente importante, é qual que é a situação daquele mercado, daquele segmento de mercado que ele diz que ele quer trabalhar. Para quem já decidiu por uma profissão, porém hoje não está satisfeito, mudar de carreira também não é a coisa mais fácil do mundo. Mas tem jeito, como explica Eugênio Mussac.